Muito bom dia, salve pessoal. Estamos no ar, ao vivo, a cores em poesia, com vocês no nosso Faces da Poesia. Muito bom dia, bem-vindos, amigos e amigas. Vamos chegando, pessoal. Hoje, mais cedo, né? Começando mais cedinho aí, o nosso encontro, né, virtual, com poesia, com reflexões, não é? Lembrando que mais tarde temos duas lives bem interessantes. Eu pretendo acompanhar e indico também a quem interessar, às 20 horas no canal do Alexandre Fonseca, Ale Social 34, e às 21 horas no Sinta Minha Poesia, que é o canal da Nilva, lá no Instagram. Ambos no Instagram temos as duas lives bem interessantes já. Divulguei os flyers nas minhas redes sociais. Então, vamos prestigiar essas iniciativas aí de trazer um pouco de alento, né, às pessoas, um pouco de um olhar mais afetuoso, mais positivo diante de tudo que a gente está vivendo, né? Então é isso. Bom dia a todos e a todas. Começando o nosso Faces da Poesia, de face a Facebook, com vocês, né? De face a face. Bom, começando com o nosso Júri de Poesia Eterna, né? Eu separei hoje poemas que falam sobre relacionamento, né? Ainda mais nesse período de isolamento, de quarentena, é um grande desafio, né? Esse contexto todo estabelece um grande desafio aos relacionamentos. Então, relacionamento entre as pessoas mesmo, afetivo, né? O próprio relacionamento interior, né? Então, fica esse grande desafio e, infelizmente, né, em boa parte dos relacionamentos atuais, são contaminados, né? Degradados pelo narcisismo, né? Aquele narcisismo doente, né? Que não tem nada a ver com autoestima ou amor próprio, né? A verdade é a pessoa se coloca acima das demais, né? Sob qualquer custo, quer fazer valer seus caprichos, seus interesses, né? Infelizmente, uma parte significativa dos relacionamentos atuais, ela é prejudicada pelo narcisismo. Então é uma discussão que a gente faz a partir desses poemas selecionados, né? Até que ponto os relacionamentos são saudáveis, né? Hoje em dia, né? Então vamos promover olhares, né? Poéticos sobre essa questão tão sensível que são os relacionamentos, não é verdade? Bem-vindo, Tibiriçá, muito bem-vindo, pessoal. Vão chegando, o cantinho é modesto, mas cabe todo mundo, na verdade. Sintam-se convidados, abraçados, né?
Pode chamar quem vocês quiserem, amigos, parentes, colega de trabalho, tio, a sogra, o papagaio, né? Quem vocês quiserem. Sempre são sempre bem-vindos, né? Então, começando com esse novo trabalho, que não lançamos ainda, né? Tá quentinho, saído do forno, literalmente. Juro de poesia eterna pela Arte Letras, que a gente almeja lançar esse ano, não é verdade? Então, pessoal, muito bom dia, vamos chegando, começando mais cedo o nosso Faces da Poesia. Lembrando que mais tarde, né, como a gente gosta de fazer esse momento de publicidade, de reclames, né, mais tarde temos duas lives, às 19 horas, perdão, às 20 horas no Alê Social 34, que é o perfil Instagram do Alexandre Fonseca, um grande poeta incentivador da literatura aqui no DF. Ele vai entrevistar a Ju Valentim. E às 21 horas temos, às 21 horas temos no canal da Nilva, gestora do Celeiro Literário Brasiliense, no canal da Nilva Souza, que é o Sinta Minha Poesia, também no Instagram. Ela vai entrevistar um ícone, uma personalidade muito querida e merecidamente aclamada no âmbito da nossa literatura, que é da nossa poesia, que é a Noélia Ribeiro. Então, duas lives imperdíveis, né? Às 20 horas no Alê Social 34 e às 21 horas no Sinta Minha Poesia, ambos do Instagram. Então, hoje a gente começa mais cedo também, para não conflitar horário e poder prestigiar, ter uma audiência legal para todos esses eventos aí, que são de maneira tão graciosa, tão generosa, estão sendo preparados com zelo, com carinho para todos vocês, para todos nós, né? Então, começando com Juros de Poesia Eterna, começando o nosso Faces da Poesia, eu vou recitar um poema. Separei poemas hoje, pessoal, discutindo os relacionamentos, principalmente nessa ocasião de quarentena, de isolamento. É um grande desafio que fica sendo colocado, que é colocado para as pessoas, né? Os relacionamentos afetivos, relacionamento interior, né? E muitas vezes esses relacionamentos são desequilibrados, perdem a sua essência, né, a sua beleza, pelo narcisismo, pelo individualismo, né? Então vamos olhar para essa questão com carinho, com sensibilidade, com poesia, né? Então, começando agora oficialmente o Faces da Poesia com muito bem-vinda, Luciane Quintanilha, Alessandra Alexandria. Nossa, pessoal, essa audiência de vocês qualificadíssima me deixa muito lisonjeado e aumenta a nossa responsabilidade, né? Vamos sempre tentar fazer algo aqui valioso para vocês, que seja benéfico, seja interessante e instigante para todos vocês, para esse tempo de qualidade, para que esse tempo nosso agora seja um tempo de qualidade, um encontro interessante para todos nós, não é? Então vamos lá, começando. Juro de Poesia Eterna, de minha autoria, vou recitar o poema Vida Degradáveis. Sem humor e sarcasmo, semblantes desagradáveis, sem leveza e sem traço, de vida degradáveis. Geração de humanos chatos, não prezam a arte de sorrir. Fazem balões de plástico, só sabem fugir e decair. Brindam em copos vazios, tocam corpos siliconados, não sabem escalar abismos. Reduzidos a objetos decorativos, preferem o casual ao sacrifício. Afetos. Afetos com o prazo já vencido. Então, um poema, né, que dialoga com essa questão aí do relacionamento, né, ainda mais nesse período conturbado que a gente se depara hoje, né, com o qual a gente se depara hoje. Fica aí a reflexão pelas lentes da poesia, não é? A nossa reflexão. Muito obrigado pela atenção de vocês, pessoal.
tal poema Vida Degradáveis, da obra Juros de Poesia Eterna, né, que pretendemos lançar tão logo possível, porque, como eu falo, eu não canso de dizer, aí é uma opinião de cunho, evidentemente, pessoal. Pessoal, eu acho que todo livro merece uma festa, uma celebração, um sarau, um encontro, seja num barzinho, seja numa cafeteria, não é? Seja numa residência, não importa, num restaurante, não importa, pessoal, na praça pública, mas o livro merece uma festa, merece um lançamento, né? Apesar da gente viver num contexto de avanço da tecnologia, de plataformas digitais que realmente facilitam o acesso, não é, a várias produções de cunho literário, artístico, o livro merece uma festa, né? E eu confesso estar ansioso por esse momento. Eu estou com dois livros para lançar esse ano, se for possível, com festa, né? Com vinho, com recitação, com abraços, com beijos, com, né, realmente troca de afetos, troca de ideias, né? Eu espero que isso se torne logo possível, mas vamos ter paciência e resignação, né? Porque é necessário, o momento requer realmente o isolamento, uma prudência, né? Então vamos respeitar isso. Mas tão logo, com certeza, vamos festejar Júri de Poesia Eterna e Urbanos, né? Quem sabe esse ano, né? Bom, meus amigos, continuando, prosseguindo o nosso Faces da Poesia, né? Eu tenho a honra agora de apresentar a vocês um grande poeta, professor, né? Que para mim ele é um exímio mestre na arte da atenção, né? Que entendo que todo escritor o escritor que preza por evoluir no seu ofício de contar histórias, né? De transferir suas ideias e emoções para o papel ou para a tela, todo escritor que se preze e quer exercer com o máximo de sinceridade e plenitude a sua, não é? O seu trabalho, ele precisa desenvolver como atributo principalmente a atenção, a observação, né? E esse autor que a gente vai apresentar para vocês é um exímio mestre na arte da atenção, né? Ele é como o camaleão que mimetiza a realidade nos dizeres de Ray Bradbury, mas não mimeses como mera imitação, mas no sentido de você se absorver tanto na realidade a ponto de refleti-la, refletir as suas contradições, as suas iniquidades, as suas belezas, né? Os seus aspectos mais paradoxais e mais singulares, né? Então fica essa nota aí de apreço, de estima a esse grande autor, não é? Eu estou falando de Marcos Fabrício Lopes da Silva, o livro A Boca do Mundo, pela Sangre Editorial, é uma editora argentina, exatamente, né? Sangre Editorial, é um dos livros mais recentes do Marcos Fabrício, né? Eu vou falar um pouquinho do Marcos Fabrício para vocês, que eu gosto de apresentar, não é, ainda que brevemente, o autor, antes de fazer a leitura do seu poema, né? Marcos Fabrício Lopes da Silva, nascido em Brasília no dia 16 de setembro de 79, autor das obras poéticas Deslocado, de 2010, Duelo, 2014, Chapa Quente, 2015, Aberto para a Gente Brincar de Balanço, 2017, Zumbi dos IPs, 2018, O Feeling e o Bíceps, 2019. A Boca do Mundo é o sétimo livro do poeta afro-brasileiro. Doutor e mestre em estudos literários pela Universidade Federal de Minas Gerais, professor universitário pela JK Gama DF, graduando em letras pela Universidade Brasil, UNB, jornalista formado pelo CEUB, secretário parlamentar, colaborador do jornal Boletim da UFMG, além de integrante da VA Editora Artesanal. Então, Marcos Fabrício é um estudioso
estuda de forma criteriosa, profunda a literatura, não é? Não só a literatura, mas é um escritor assim que tem um olhar interdisciplinar profundo perante a realidade, e assim vale muito a pena prestigiar, pessoal. Marcos Fabrício Lopes da Silva. Eu vou recitar para vocês o poema O Ciúme, né? Que hoje eu separei poemas, como falei para vocês há pouco, separei poemas para a gente discutir os relacionamentos nesses tempos de claustro, de quarentena, né? O ciúme. O ciúme tira o amor do cume, tanto vigiar quanto pune, que pune as asas da borboleta, o cúmulo desse tamanho absurdo. Esgota forma e conteúdo, sobra o nó da gravata. O pó reina sem jeito e sem graça. Beijamos a lona da pirraça, cada um segue a estrada, com destino a lugar nenhum. O ciúme de Marcos Fabrício Lopes da Silva, né? Que possamos seguir a estrada, mas não se importando tanto com o destino, mas com esse próprio percurso, né? O caminho, as paisagens durante essa jornada maravilhosa, né? E que a poesia esteja na bagagem. São os nossos votos, pessoal. Obrigadíssimo pela presença de vocês, sempre luminosa, sempre maravilhosa, né? Então esse foi o nosso Faces da Poesia de hoje, com as obras Juras de Poesia Eterna, de Pedro Costa, o poeta que vos fala, A Boca do Mundo, de Marcos Fabrício Lopes da Silva. Recitei os poemas Vida Degradáveis, de minha autoria, e do Marcão, O Ciúme. Espero que tenham gostado. Muito obrigado, pessoal, pela interação, pela audiência de vocês. Eu tenho um carinho imenso por essa parceria que estamos construindo, que seja cada vez mais edificante e duradoura, principalmente. Gratidão, pessoal, né? E amanhã tem mais, mas não esqueçam, publicidade 20 horas no Alê Social 34 no Instagram, live do Alê. 21 horas no Sinta Minha Poesia Instagram também. A Nilva Souza vai entrevistar a grande Noé Ribeiro. Obrigado demais, pessoal. E para não deixar de fazer aquela gracinha, né? Fazendo graça, né? Fazendo arte. Para vocês eu tiro meu chapéu. Obrigado demais. E em especial hoje para o Marcão, Marcos Fabrício Lopes da Silva. Força, pessoal. Obrigado.